Olá pessoal, estamos aqui em mais um programa Encontros Urbanos pela Urban TV. Hoje eu estou num lugar lindo, um casarão maravilhoso que se transformou numa escola de fotografia, a Câmera Criativa. E quem vai conversar com a gente é a Luíla. Oi Déia, obrigada, tudo bom? Obrigada aí pelo convite, é um prazer estar aqui no seu programa. Nosso prazer é meu. E me conta como começou, que eu sei que não foi aqui, não foi na Felipe Schmidt, onde eu conheci, foi bem antes, né? Como, exatamente. Como foi essa ideia, quem era só tu, como que é? Tá, assim ó, a gente começou a escola em 2013, eu e o Radilson, que é meu marido e toca a escola junto comigo. É, a gente iniciou em 2013. Na época a gente morava, tinha acabado recentemente de mudar pra cá. A gente morava ali nos Ingleses. É, e toda essa expertise, história e bagagem na fotografia vem do Radilson, né? Porque ele é fotógrafo documental há mais de 30 anos. E já deu aula em universidades em Brasília, cursos também. E aí quando a gente muda pra cá, né, pra Florianópolis, eu que venho da área também muito ligada à imagem, mas da área de turismo, né, a gente resolveu fazer alguma coisa juntos, né. E aí como ele já dava aula, e eu falei, poxa, Rádio, por que você não monta aqui em Florianópolis também um curso de fotografia? E aí foi assim que tudo começou. Aí nós começamos ministrando um curso de fotografia para iniciante, né? Um curso de 2 meses, que inclusive é um curso que existe até hoje. E aí nós iniciamos lá nos Ingleses. Só que a gente foi crescendo, logicamente, crescendo. E a escola de lá foi para Continente, do Continente foi para Felipe Schmidt. E depois veio para cá, né? Então, de 2 pessoas, no caso eu e o Rádio, a escola hoje conta com uma equipe de 16 colaboradores, né? 16 professores. Uhum. É, e como que esses professores, né, se integraram à escola e vice-versa? É, nós criamos na Câmera Criativa um evento que chama Encontro com o Autor, que agora está mais virtual, né? Mas quando a gente começou, obviamente, presencial. E esse encontro é justamente a gente convidava fotógrafo de uma área específica, com uma trajetória na fotografia, justamente para contar a sua história para os nossos alunos, né? Dividir conhecimento, compartilhar conhecimento, através desse bate-papo. E aí, nesse bate-papo, muitas vezes esse fotógrafo era convidado para compor com a gente e dar aula na escola. Então, foi assim que a equipe foi crescendo, né? E a gente ama o que faz, né? Ama não só a fotografia, esse universo, mas acho que acima de tudo as pessoas, né? As pessoas que vêm até a escola, ou elas vêm à procura de uma nova profissão, ou elas vêm à procura muitas vezes de fazer algo para si, né? Bem-estar para a alma, bem-estar para o coração. Ainda mais hoje que muito mais tão assim estressado, e às vezes você acaba entrando num círculo vicioso de fazer algo que você não gosta. Muitas vezes a fotografia ela vem justamente para abrir esse caminho para o seu coração, né? Para fazer algo para si que te faz bem. Então a escola é essa porta, né, de conhecimento para receber todo tipo de pessoa que está à procura de fazer algo que goste. Né? E tudo é fotografia, né? Tu tá tudo, no celular, tudo, tu tá fotografando, tudo. Tu tá filmando. Então, eu acho que isso é muito interessante. Fotografia tá em tudo. Tá em tudo. E respondendo a sua pergunta, como que nós viemos para essa casa, né? É. A gente até ano passado, na pandemia, nós estávamos ali na Felipe Schmidt. Daí, novembro do ano passado, a Renata entrou de sócia na escola e aí viabilizou essa mudança pro casarão, né? Então, nós mudamos para cá em dezembro do ano passado e já estamos aqui desde então. E é um ambiente maravilhoso. Nossa, é lindo. É lindo. Não, a decoração, essa parte aqui,
tem todo tipo de câmera, todo tipo, assim, desde as antigas, tudo. Cada lugar, eu fico encantada. Tem até um Pinóquio, coisa mais linda. Mas é muito legal. E eu imagino o aluno num espaço desse. Sim. Né? Ele deve ficar encantado, porque é o mundo da fotografia. Exatamente. Né? É, faz toda a diferença, assim, porque... Decoração, né? Ambiente. Um ambiente muito aconchegante, muito gostoso. Então, assim, tudo que faz bem pros olhos. É, né? Isso. Tá aqui. Porque parece aqui uma escola temática mesmo, né? Ela tá voltada, cada lugar tem algum elemento da fotografia. Algum não, né? Muitos elementos da fotografia. Então, isso eu acho muito legal. E então vamos fazer assim, pessoal, no próximo bloco nós vamos conversar mais um pouco, que ela vai falar sobre festivais, tá tendo uma exposição também, né, ali em cima, sobre o que, que é essa exposição? Então, atualmente a gente tem a casa, além de ser um espaço, logicamente uma escola de fotografia, é um espaço cultural. E nós temos um espaço expositivo no andar de cima, que depois vocês vão conhecer. Esse espaço expositivo hoje, ele está com a exposição dos alunos do curso de fotografia e arte. Mas agora em agosto, nós vamos inaugurar uma nova exposição com vários alunos da escola, de diferentes cursos, justamente para homenagear o Dia Internacional da Fotografia. Ai, que legal. Que é comemorado no dia 19 de agosto. Então a gente vai fazer uma nova exposição, inaugurar no espaço, que vai acabar ocupando não só o espaço, mas toda a casa. E o nome da exposição se chama O Lápis da Natureza. E vai estar ocupando, então estão todos convidados. Depois a gente deve divulgar mais como vai ser a exposição. Claro. Mas vai ser uma grande homenagem da escola à fotografia. Ai, que maravilha! Então agora vamos dar uma volta para. Para mostrar os ambientes. Vamos, bora lá. Então, aí depois no próximo bloco tem mais conversa, tem passeio pela casa. Não sai daí. Voltamos e me fala sobre esses festivais. Que alunos já participaram, como que é o retorno que tiveram? Sim, a gente tem grandes festivais, né, de fotografia no Brasil. E um dos mais conhecidos, assim, antigos, né, é o Paraty Foco, que é logicamente em Paraty, tem o Foto em Pauta de Tiradentes, Foto Sururu, enfim. O Brasil tem vários festivais, né, voltado mais para a parte... fotografia documental, artística, enfim, diferentes campos, né? E nossos alunos, né, participam geralmente desses festivais, né, porque eles fazem convocatórias para, logicamente, o Brasil todo e fora, e cada fotógrafo pode mandar seu trabalho dentro daquela categoria, né, que eles criam dentro do festival. E é bacana porque a gente fica bem feliz. Ano passado mesmo, a gente teve 8 alunos selecionados dentro do Paraty em Foco, né? Nossa. Em diferentes categorias. Então, tem categorias de foto única, categoria de fotografia com celular, enfim. E é bacana você ver esses alunos ali sendo pré-selecionados, depois aí vem para uma final. Alguns alunos também, né, foram selecionados para a exposição que eles fazem no festival. Então isso é bem bacana, que já dá uma empolgação, sim, né? Sim, eles ficam, né, bem empolgados de ver, assim, né? Uhum. Logicamente, seu trabalho, claro, sendo selecionado, né? E isso já acontece há uns três festivais, né? De 3-4 anos pra cá, sempre os nossos alunos participam. Ai, que legal! E é bacana porque, assim, são muitas e muitas fotos, né? Imagens e trabalhos que eles recebem. Nossa, do Brasil todo, e eles serem selecionados, isso...
Meu Deus, nossa, para o aluno eu me coloco no lugar deles, né? Eu acho que como eles devem dividir com vocês, né? Sim, é uma ótima visibilidade, né? Sim. É, e a escola fica feliz de vê-los, claro. E os professores, né? Grande parte desses alunos são alunos do curso de fotografia e arte, né? Uhum. Porque o festival tem mais essa linha também, né? É, então os professores também, nossa, ficam assim, super empolgados de ver, né? Porque é o trabalho deles também que tá ali, né? Claro. De ensinar, de dividir o seu conhecimento, sua experiência, poxa, com os alunos, né? Muito legal. E me fala, vocês também têm projeto solidário, né? Uhum. E me fala pro pessoal como que é. Sim, então. A escola, a gente tem um projeto solidário que chama Clique Solidário. É que a gente criou em 2015, né? O Radilson que criou esse projeto, é justamente por ele trabalhar com a linha da fotografia documental e uma fotografia humanizada, justamente por trabalhar muito nas questões do SUS, né? Uhum. De mostrar o SUS que dá certo, o lado cheio do copo, não só do SUS, mas de todos os programas de saúde que o Brasil tem, né? Ah. Então, justamente tendo esse viés, a gente criou esse projeto solidário, né? Que é o Clique Solidário. E o que é o projeto, né? A gente tem parceria com a Unidade Básica de Saúde da Armação, uhum. Né? É um projeto que a gente desenvolve com a unidade e com as gestantes da unidade. Então, as gestantes que fazem o pré-natal certinho dentro da unidade, né? Tem a possibilidade de participar do projeto, sendo fotografadas, né, fazendo ensaio com nossos alunos. Nossa, que legal! Que, em contrapartida, também praticam e aprendem a fazer o ensaio de gestante, mas de uma forma solidária. Então, é assim, sim, uma grande troca, é um ganha-ganha dos dois lados, né? Claro. Então, os alunos têm esse know-how de fazer o trabalho, o ensaio das gestantes. Elas, que muitas vezes não têm condições de pagar, sim, por um ensaio fotográfico de um momento tão bonito que é a gestação, né? Tão uhum. único na vida de uma mulher, elas têm seu ensaio, né? Olha só. E o bacana é que, além de ter o ensaio, elas ganham as fotos impressas, uhum. né? Ótimo. A Só Clique, que é parceira nossa, que é uma grande encadernadora que fica aqui em Florianópolis, no caso, mudou recentemente para Barreiros. Eles apoiam e patrocinam o projeto, então eles fazem toda a impressão das fotos que são entregues para gestantes e também das fotos impressas que que ilustram e ganham corpo através de uma exposição na unidade básica. Então, nossa, é bem legal porque as gestantes que chegam para fazer o pré-natal, elas veem a exposição fotográfica das gestantes da edição anterior. Claro. Exposta na unidade, humaniza o espaço. Então, assim, e vão querer fazer tudo direitinho para poder ganhar. Exatamente. Né? Porque eu gostei dessa condição. Você vai uhum. ganhar, mas se você fizer tudo, sim, direitinho. Né? Então, incentiva uhum. a ter esse acompanhamento médico, né? Tão, sim, necessário. Sim. Isso, nossa, que é legal do projeto. Claro. Então, é uma grande troca, é, nossa, um projeto bem assim, é um grande orgulho que a gente tem na escola. A gente já ganhou alguns prêmios, inclusive, da prefeitura, um certificado de honra, né, que eles chamam, sim, justamente por estar desenvolvendo esse projeto. E a unidade de saúde da Armação é super parceira, né? Ai, que ótimo. Porque é legal que a unidade realmente se envolve, né? Então, claro, claro. As enfermeiras ali, que a obstetra e enfermeira-chefe, que no caso quem sempre está com a gente inicial, a Laura, ela se envolve, as pessoas que trabalham com ela se envolvem. Então, é um grande envolvimento solidário para todos, né? E além desse projeto com as gestantes, a gente também desenvolveu com a Delegacia de São José, Delegacia da Mulher, em 2019, o mesmo projeto, o mesmo formato, só que ao invés de ser gestantes, são mulheres que sofreram violência doméstica. Nossa. Também. Uhum. Então, nós tivemos várias edições com as gestantes e recentemente a gente teve essa versão, né, essa outra edição
com as mulheres que sofreram violência doméstica. E que também foi muito, assim, foi bem gratificante o projeto. E ver justamente a transformação das mulheres. Eu lembro quando a gente, primeira reunião que nós fizemos com elas na escola, para contar como era o projeto, como que ele era desenvolvido, né? Em parceria com a delegacia, né? Também. Sim. Né? Na mesma parte tem, que tem o envolvimento da unidade, tem o envolvimento da delegacia, né? É, e ver aquelas mulheres assim, com histórias tão marcantes, tão pesadas, né? De abuso. É, e depois vê-las ao longo do processo, dos ensaios, elas se sentindo bem, levantando a autoestima. Produzidas, né? Que diferença, nossa, né? Meu Deus do céu. Uma delas, inclusive, que é a Jana Mara, minha filha, ela se empoderou total. Olha, que maravilha. Mesmo. Tem, na época eu lembro que ela tinha, ela estava meio depressiva, não saía de casa, não estava fazendo, não saía de casa há um ano, mais ou menos. E foi com a mãe nesse primeiro encontro. E depois disso ela, assim, se transformou ao longo do processo, né? E hoje é um mulherão, tem programa, inclusive, só para justamente apoiar outras mulheres a sair dessa situação de violência, né? Às vezes, muitas vezes a violência é a agressão física, mas muitas vezes é uma agressão psicológica também, né? Que é, bom, qualquer tipo de violência é ruim, mas vocês estão de parabéns com, obrigada, com esse projeto, com a escola. Eu sou fã de vocês desde que eu conheci, antes de conhecer a escola, eu já tinha conhecido o casal, uns queridos, pessoas muito boas aqui de coração, e são essas pessoas que me interessam, né? E ainda que tem, que construíram toda essa escola. E por falar na escola, como é que a pessoa chega até aqui? Endereço, Praça Getúlio Vargas. Praça Getúlio Vargas, 158, um casarão amarelo. É lindo, vocês vão ser muito bem recebidos, né? É, cafezinho aqui não falta, né, Deia? É, rede social. As redes sociais, nosso Instagram é @câmera_criativa. É, o nosso site é www.câmeracriativa.com.br. E a nossa agenda de cursos, esse mês a gente tem segunda-feira o curso de fotografia do básico ao avançado, começando dia 12 de julho. É uma turma noturna, aula duas vezes na semana, segundas e quartas, né? É um curso para quem quer iniciar na fotografia, ele é ótimo, porque ele começa do zero mesmo e vai avançando no nível técnico. Esse eu ainda vou fazer. Esse é o que você vai fazer. Não, eu tô para fazer há anos, não, mas esse ano eu vou fazer, pode deixar. E daí esse curso, ele realmente vai dando esse conhecimento passo a passo, muita prática. Então o aluno, ele domina, ao final do curso, a parte técnica de manuseio da câmera e o olhar fotográfico. E o legal é que, às vezes, a pessoa não tem equipamento fotográfico, né? E a escola tem equipamento fotográfico para emprestar durante as aulas. Então, ótimo. O aluno que, muitas vezes, gosta da fotografia... Não está com condições, né? De comprar câmera, eu vou pagar ou o curso ou a câmera. Então, paga o curso, que a câmera exatamente fica para depois. Porque daí, porque assim, ó, tem milhões de possibilidades hoje, né? De equipamento. Tem câmera DSLR, tem as mirrorless, tem a Super Zoom. Aí você tem diversas marcas. É, só que também para diferentes preços, né? É. E muitas vezes a pessoa tem um lado assim que ela de repente vai gostar de desenvolver na fotografia e que às vezes um determinado tipo de equipamento é mais apropriado, né? Só que ela só sabe isso quando ela tem conhecimento. Claro. Então a gente justamente empresta o equipamento para o aluno poder vir para a escola, usar o nosso equipamento, ter mais conhecimento e aí fazer a sua compra, né? E aí tem aluno que compra, que começa o curso e compra o equipamento durante o curso, outros compram depois. E o legal é que a gente oferece para o aluno que de repente veio e fez o curso todo sem a câmera e depois comprou uma nova câmera e tá com alguma dúvida ou quer relembrar alguma coisa, ele pode voltar para a escola, refazer o curso, né, do básico ao avançado ou fundamental sem nenhum custo. Olha que maravilha, gente. Então, ó, bora fotografar, fazer curso, fazer fotos bonitas e quem sabe
fazer disso uma nova fonte de renda, né? Porque fotografia é tudo. Eu quero agradecer a Obrigada. Essa conversa gostosa. Somos duas que quase não gostamos de falar, então, né? É mais depois de uma garrafa de café que a gente tomou lá em cima. É, isso aí. E agora a gente vai dar uma voltinha, vocês vão ver imagens, tá? Da escola. Então, obrigada, Déia. Eu que agradeço. Obrigada, foi um prazer estar aqui contigo. Ah, igualmente. Espero te ver outras vezes aqui para novas novidades. Com Inclusive, certeza. Antes da gente terminar, vou aproveitar a gente passar o WhatsApp da escola, que é 048-996-78-2525. É, para entrar em contato, saber sobre o curso, tirar dúvidas. Esse mês a gente, como eu falei, tem esse curso para iniciante começando, tem uma turma de fotografia e arte também. E encadernação artística, tudo em julho. E mês que vem a gente, em agosto, começa as novas turmas do curso de qualificação profissional, que é um curso bem bacana, bem procurado também. E aí no site que eu passei tem tudo. Entrando ali vocês vão ver a grande opção de cursos e oficinas que nós temos. Vai ser um prazer receber vocês aqui na escola. Idade de 8 a 88, assim? Idade de 8 a 80. Não, brincadeira. A gente tem, geralmente, os alunos têm a partir de 11 anos, né? É. Mas um dos projetos da escola é criar um curso que tá já em andamento, assim, né? Sendo desenvolvido para criança de 8 a 10 e de 8 a 10 anos e de 11 e 12. Tá. Ótimo, tá vendo, gente? Então tem opções, não faltam. Aqui vocês vão encontrar alguma coisa bem legal. Beijo grande e até o nosso próximo programa Encontros Urbanos. Até mais, gente. Obrigada, Déia. Ah, eu que agradeço.